6h45, eu tô de volta ao vivo no seu 6 horas notícias. Bota pra mim o WhatsApp porque eu quero o meu telespectador comigo aqui ao vivo hoje, mandando suas fotos de vários bairros de Manaus, do interior do estado do Amazonas. Anota o número aí, meu povo, 99327-6649, 99327-6649, pra mandar aquela fotinha comigo, mostrar que tá ligado no SBT, na TV em Tempo, SBT Amazonas, que eu vou mostrar já já, hein? Já nesse bloco, no final do bloco, na passagem para o intervalo. E olha só, agora eu faço um alerta aos pais. A campanha de vacinação contra o sarampo já começou na semana passada, não só aqui no Amazonas, mas também em todo o Brasil. E as crianças de 6 meses a menores de 1 ano de idade devem ser levadas aos postos de saúde em todo o país para receberem essa dose da vacina, viu? Vamos ver. O Sistema de Saúde Manaus intensifica a partir desta segunda-feira as ações de vacinação de crianças de 6 meses a menores de 1 ano contra gripes e sarampo. Nós, como estamos recebendo muita gente fora, a gente tem que receber bem, mas a gente tem que tomar certos cuidados. Bernardo, de 2 meses, veio até a UBS Teodomiro Garrido garantir a dose dele, apesar do sono. Sempre que tem alguma campanha aqui na UBS, né? Eles procuram avisar quem mora aqui no bairro. A Secretaria Municipal de Saúde irá ofertar vacinas como pentavalente, pneumocócica, poliomielite, febre amarela, tetraviral, hepatite A e DTP. Todas elas recomendadas para a faixa etária estabelecida. Pais ou responsáveis que forem acompanhar os pequenos, se estiverem com os documentos e a carteira de vacinação, também poderão sair imunes. O dia D de mobilização da semana de intensificação vacinal vai acontecer no sábado, onde as 136 UBSs ficarão abertas à população das 8 às 12 horas da manhã. Olha, outra campanha que a Sensa desenvolve durante toda essa semana é a de combate ao fumo. A gente vai falar com a Sheyevna Nascimento? É isso? Bota ela ao vivo aqui pra mim, a Sheyevna tá demais, hein? Muito bom dia, Shey. Quais as informações que você traz pra gente, hein? Bom dia, Mariana. Bom dia para você que acompanha as 6 horas notícias. Hoje eu estou aqui com a Francinara Lima, que é gerente de programação da saúde da Sensa, para falar sobre a semana de combate ao fumo. Esse ano tem como tema tabaco, saúde, uso do narguilé, que a gente sabe que é algo que está em alta, todos os jovens estão usando, e esse é o foco, adolescentes e jovens que estão sendo introduzidos ao tabagismo, né, Francinara? Muito bom dia. Como é que vai funcionar essa programação? A Prefeitura Municipal de Saúde, juntamente com a Secretaria Municipal de Saúde, está realizando a campanha esta semana, que vai do dia 26 a 30, e, na verdade, é em alusão ao dia 29 de agosto, que é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Então, nós estamos intensificando as ações de controle do tabagismo, então nós estamos com uma programação extensa, né, a intensificação das ações nos nossos estabelecimentos de saúde, as ações de fiscalização das leis que proíbem o uso do cigarro em ambientes fechados e coletivos, além de uma programação em escolas em parceria com o programa PSE, Saúde na Escola. A gente estava falando do narguilé. Você, conversando anteriormente, me disse que ele é mais prejudicial do que o uso do cigarro. Como é que funciona isso? Exatamente. Os nossos jovens, na verdade, estão sendo conquistados pela falsa ideia de que o narguilé não é tão prejudicial quanto o uso do cigarro. Então, uma sessão de narguilé de mais ou menos 20 a 80 minutos, ela equivale a 100 cigarros, a utilização de 100 cigarros. E está aí comprometendo questões envolvendo esses jovens, colocando eles em vulnerabilidade para doenças como câncer, doenças infecciosas como tuberculose, hepatite, herpes. Então, fica o nosso alerta aos pais e a esses jovens. O narguilé, sim, é tão prejudicial quanto o cigarro comum. Então fica aí, Mariana, e a você que acompanha 6 horas de notícias, o convite para a Semana Nacional de Combate ao Fumo. Volto com você aí no estúdio.
Evna Nascimento ao vivo com a gente, uma semana muito importante porque o fumo traz muitas doenças e pode levar à morte, viu minha gente? Olha só, a nova proprietária da MAP Linhas Aéreas espera expandir aí o mercado a pelo menos 37 localidades no país até o fim desse ano. A companhia aérea amazonense foi comprada pela Passaredo Linhas Aéreas. Vamos ver. Com a nova administração, a MAP passa a atender estados da região sudeste, origem da Passaredo, que é de Ribeirão Preto, em São Paulo. O plano é acrescentar 6 novas aeronaves à frota para conseguir atender as novas demandas. A união das duas companhias vai aumentar o número de voos na região norte e prevê até dezembro deste ano chegar a 37 localidades do país. A gente passa a operar a partir de já todas as regiões do Brasil. Então ela é uma empresa de características de voos regionais, mas atuando por todo o território brasileiro. No ano passado, as duas empresas transportaram aproximadamente 140 mil passageiros. A nova direção promete que os valores das passagens não devem ser alterados e ainda podem ser consultados no site voimap.com.br. O Regional Eleitoral do Amazonas suspendeu a decisão de cassação imediata dos mandatos de 4 vereadores de Manaus. Bota a Bárbara ao vivo de novo para mim aqui, que vai trazer mais informações sobre esse assunto. Olá, Bárbara. É isso mesmo, Mariana. Esses vereadores, eles fazem parte do Partido Liberal. São eles o Edson Bentes de Castro, né, o Sargento Bentes Papinha, o Fred Willis Mota Fonseca, o Cláudio Omar Proença de Souza e também a Mirti Salles, que ficou no lugar da atual, atual deputada estadual Joana Dark. Mariana, o Tribunal Regional Eleitoral, ele teve essa decisão depois que esses 4 vereadores entraram aí com o recurso de mandados de segurança. O presidente do TRL disse que essa cassação ela não tinha um cumprimento imediato, por isso que ele acabou revogando aí essa decisão. E olha só, essa decisão ela foi tomada no dia 21 deste mês, né? Essa cassação ela foi decretada no dia 21 deste mês por fraude na candidatura. Então, como eles, com o presidente do TRE, né, informou que eles não tinham o cumprimento imediato dessa cassação, por isso que ele acabou suspendendo a cassação desses 4 vereadores. Mariana, volto com você. Maravitoso, ao vivo com a gente. Olha, tem Festival de Ciranda de Manacapuru aí nesse fim de semana. Aliás, eu não sei se vai ter, porque há poucos dias aí do festival lá em Manacapuru, o Ministério Público ameaça, pediu o cancelamento da festa caso a Prefeitura não reforme o Parque do Ingá. Vejam só. Há 8 dias do início de mais um Festival de Cirandas, o clima é de tensão no município. O motivo? O Parque do Ingá não possui auto de vistoria do Corpo de Bombeiros e apresenta problemas na estrutura que colocam a vida de pessoas em risco. A gente tem uma investigação que ela já tem aí uns 2 anos, né? E nós temos provocado a prefeitura para que sejam feitas algumas reformas. Essa investigação teve início a partir de um pedido do próprio Corpo de Bombeiros, indicando que no local não havia auto de vistoria do Corpo de Bombeiros. O principal problema que se encontra no local atualmente, consta inclusive no relatório recente do Corpo de Bombeiros, é que não possui projeto de prevenção contra incêndio e pânico. Com certeza seriam colocadas vidas em risco caso esse não sejam feitas as medidas que o Corpo de Bombeiros sugeriu. Em novembro de 2018, a Prefeitura de Manacapuru publicou em suas redes sociais que o Parque do Ingá estava sendo revitalizado como parte de um convênio entre Prefeitura e Estado no valor de R$ 605.591,19. Mas há 2 anos o Ministério Público cobra melhorias aqui no local. Porém, nada foi feito. A gente emitiu uma recomendação, sempre a recomendação é feita no sentido de advertir o administrador de que precisa tomar medidas, né? E não sendo tomadas essas medidas, obviamente, a gente não resta outro caminho a não ser procurar o Poder Judiciário, entrar com as ações, aí ações que podem, inclusive, uma delas é pedir a suspensão do evento, e aí a gente vai pedir a suspensão do evento para garantir a segurança dos frequentadores. E também a gente pode eventualmente pedir responsabilização. E aí a responsabilização de agentes públicos eventualmente que podem causar algum tipo de danos, né, à coletividade. Nossa equipe de reportagem foi até a Secretaria de Obras do município, mas fomos informados que o secretário não poderia nos atender.
Solicitamos uma nota sobre as cobranças do Ministério Público, mas até o fechamento dessa reportagem não fomos atendidos. A gente precisa dar uma resposta para a sociedade, né? Porque vai muita gente aí para o Festival de Cirandas. Mas enquanto nada é definido, os ensaios gerais lá na Arena do Parque do Ingá já começaram, né? Nessa segunda-feira foi a vez da ciranda tradicional ajustar aí os últimos detalhes para a apresentação. A ciranda tradicional fez seu ensaio geral na Arena do Parque do Ingá nesta segunda-feira. Os detalhes da apresentação foram aperfeiçoados e a nação vermelho, dourado e branco está confiante para a conquista do título. Com o tema alado, a ciranda tradicional vem em busca do seu lindo título no 23º Festival de Cirandas. O último aconteceu há 3 anos, no ano de 2016, duas, três cirandas foram campeãs. Cara, a ciranda tradicional vem muito grande para a Arena do Parque do Ingá na sexta-feira. O espetáculo já está pronto, já está tudo maravilhoso. O nosso ensaio geral foi nota 10. Então a gente só espera cumprir a nossa missão, cumprir o nosso trabalho, fazer o melhor possível aqui na Arena. Venha para a tradicional que você não tem nada a perder. E o espetáculo começa na próxima sexta-feira com a ciranda tradicional. No sábado, a ciranda flormatizada. E no domingo, encerrando o festival, a ciranda Guerreiros Moura. Tomara que tenha uma grande festa aí em Manacapuru, né? Olha, você que tá aí em casa, tá desempregado, quer um curso profissionalizante? A hora é essa, a gente traz as oportunidades para você. A Universidade Federal do Amazonas está com inscrições abertas até o dia 12 de setembro para as 3 etapas do processo seletivo contínuo, o PSC. São mais de 1.800 vagas para os cursos de graduação da instituição. E olha, concorrem ao PSC estudantes do ensino médio. E para concorrer, o estudante precisa acessar o site da UFAM. O site é o www.ufam.edu.br. Precisa ter em mãos o CPF, RG e também os candidatos de segunda e terceira fases do processo seletivo precisa ter aquele identificador único, conhecido como ID. Pelo PSC, todos os anos são oferecidas cerca de 50% das vagas dos cursos aqui de Manaus. Os demais 50% são oferecidos pelo Enem e também pelo Sisu. E para quem quer ingressar aí nos cursos ministrados da UFAM fora da sede, os interessados devem participar através do processo seletivo para o interior, o PSI. O Enem também pode ser acessado através do site que aparece aqui no seu vídeo. E você que é empreendedor não pode deixar de participar da maior feira de rua que acontece no centro da cidade entre os dias 5 e 8 de setembro na Avenida Bernardo Ramos, ao lado do Passo da Liberdade. As inscrições estão abertas para os setores de alimentação, costura, sapataria, universo geek, universo infantil, pet, esporte e muitos outros. São 4 dias de festival e você deve fazer a inscrição no site do institutoamazonia.org.br até esta sexta-feira. Que para por aí? É claro que não. Bota a Bárbara Mitoso aqui para mim, que ela traz ao vivo mais informações, mais oportunidades para a gente, não é, Bárbara? Olha só, Mariana, o Setan está com mais de 1.800 vagas, oferecendo, né, mais de 1.800 vagas aí para nível médio, tanto para a capital quanto para o interior do Amazonas, para cursos técnicos e cursos de especialização técnica. E nesta edição também vai haver um edital especial aí para as comunidades indígenas. São 80 vagas para a formação de várias profissionais em várias etnias, né, para que eles possam atuar aí em suas comunidades e também em outras áreas indígenas. E, Mariana, a inscrição ela é feita pelo site www.concursoscopec.com.br, www.concursoscopec.com.br. Custa apenas R$ 30. O processo seletivo ele vai ser feito através
através de uma prova objetiva que deve acontecer no dia 20 de outubro deste ano, viu, Marina? Então aí, uma boa oportunidade para uma qualificação para o mercado de trabalho. Volto com você ao estúdio. Nada, Bárbara, eu já coloco os meus telespectadores no ar, que a gente está encerrando o programa. Hoje eu não vou falar o nome, não, mas amanhã eu coloco mais gente com a gente. Bota aí o pessoal que mandou foto hoje. Muito obrigada pela companhia, um ótimo dia para você e amanhã às 6 da manhã estamos de volta ao vivo. Até lá!